Saudações, bem-vindo ao PlayXT, eu sou o Sam, trazendo mais um vídeo pra você. E cá estou eu com Alex Kidd in The Miracle World DX. Esse será o nosso próximo game aí da série do meio-dia, né? Ontem a gente finalizou a nossa saga, a nossa aventura no The Last Campfire. E eu resolvi fazer o Alex Kidd, porque na verdade eu tava com o Alex Kidd na minha lista há muito tempo pra fazer série dele aqui no canal, há muito tempo mesmo. Só que eu meio que tava enrolando, essa é a realidade, eu tava enrolando bastante. Porque por mais que eu goste de Alex Kidd, a gameplay dele é um pouco estranha, né? Esse aqui eu joguei a demo, joguei bastante a demo, na verdade. Ele já entrou em lista minha dos jogos do dia primeiro, né? Que eu sempre comento, dos jogos do mês. E acabou que eu fiquei protelando bastante em trazer esse jogo aqui pro canal. E como eu fiquei protelando? Mas cá estou eu com o jogo. E bora lá. Bora parar um novo game. Já mexi no que tinha que mexer. Na verdade, nem tem muito o que mexer aqui. Vamos lá. Novo jogo. Há muito tempo, no distante planeta Aris, um jovem rapaz treinou dia e noite para dominar a disciplina marcial Shao Kori. Ou Alex, né? Ou Alex. Alex não sabia, mas na época a região Hadaxian estava sendo ameaçada por Junkin, o Grande, e seus lacaios. Oh. É aí que começa essa incrível história. Eu joguei o Alex Kidd original lá de 1980 bolinhas, e eu nunca soube qual era exatamente a história do Alex Kidd. Bem, por hoje está bom. Fugido, acho que está na hora de ir para casa. Espero que o mestre Nurari tenha feito algo delicioso para comer. Tá. Tinha isso na demo. Mas eu vou jogar assim. Vou jogar só assim, nesse novo visual. Porque eu acho ele bem bonito. Por mais que eu ache incrível o visual antigo. Por conta da nostalgia. Mas esse visual novo ficou muito bonito. Muito bonito mesmo. Fala comigo. Não viu como fugir. Foi tudo tão rápido. Estranho. Tá. O jogo é um pouco estranho. Eu lembro na demo que ele era bem esquisito. O original era ruim. Era ruim, mas eu não lembro de ser tão ruim assim. Mas eu não posso confiar muito nas minhas memórias. E parece que eu tô pisando no gelo o tempo todo. Pera aí. Eu não tô usando o anel? O anel é o fogo, né? Pera aí. É isso aí. É o anel e a bolinha de fogo. Tudo nessa merda aqui é hit kill, tem isso também. Então, creio que eu vá passar raiva. E no Alex Kidd original, eu não fui. Nunca fui ao ponto de zerar o jogo. Porque eu não sabia muito bem. Ui! Eu não sabia muito bem o que eu tava fazendo, né? Eu não entendia nada. Eu era muito, muito criança na época. Opa. Nossa, tô achando que ele tem pulo duplo. Não tem pulo duplo. Porra é essa? Ui, caralho, quase que eu beijo o dinossauro. Pula pra volta. Cuidado, o exército de Junkin é muito poderoso. Quem é Junkin? A gente vai descobrir, Alex. Uma hora a gente descobre.
Peraí, deixa eu subir aqui. Boa. Ah, eu não acredito que eu sentei no dinossauro. Porra. Esse anelzinho de fogo, ele é mó adianto. Dinossauro não, né? É um dragãozinho. Vem. Bombado. O máximo possível de dinheiro, porque dinheiro é muito importante. Não só na vida real, como no jogo também. Ah, não! Dei mole. Pô, não vou ali não. Não vou ali mesmo. Ah, eu adoro isso. Esse carudo aí, eu não lembro se dá pra matar ele com uma tapa só, mas eu acho que também não dá pra matar com uma tapa só, não. Que nem aquele saparalho que tava cuspindo bolinhas. Olha lá, amigão. Tem que pegar meu bolinho de arroz aqui. Seguir rota. Planícies Marmórias. Mas que se eu pular ali eu morro, né? Eu não vou testar não, só tenho 2 vidas. Ah, um viajante. Ninguém nos visita há muito tempo. Tá, aqui é a loja. Quanto eu tenho? 640. Ah, dá pra comprar tudo. Volte logo. Um anel de fogo aqui. E um... uma marmita. Pote. Não sei. Eu não sei o que isso aqui faz. É só ser o anel de fogo e os veículos. Só isso que eu conheço mesmo. São relativamente interessantes os veículos. Ah! Oh, caralho! Quase que eu dou como? Um beijaço no... no escorpião. É muito bom esse anel. Isso. Eles os transformaram em pedra. Destruiu tudo. Preciso me apressar. Espero que Nurari esteja bem. Eu não sei se essas bolas vermelhas me dão dano. Pelo menos eu não lembro de porra nenhuma desse tipo. Bom, não vou correr o risco, né? Ah, não dá dano não. Que bom. Ah, o cabeça de mão. Onde pensa que está indo, moleque?
está acontecendo alguma coisa com os aldeões. Preciso ir ver. O mestre Nurari... Ah, preciso ir ver o mestre Nurari, tá. Vai ter que passar por mim. Vai ter que passar por mim primeiro. Sou Goseka, o terceiro comandante do novo rei de Hadaxian, Junkin, o grande. Novo rei? Desafio você a um duelo de Jokenpo. Jokenpo, na verdade. Escolha pedra, papel ou tesoura antes que a música da música acabar. Melhor de três ganha. Vai em frente. Porra, sei lá. Bota tesoura. Ué, empatou? Tesoura. Ah, empatamos de novo. Ganhei uma. Pô, era pra contar, né? Já foram duas, né? Deixa eu ver. Ganhei, porra. Obliterado pelo raio. Tá bom. Usei a mesma lógica que eu usei há 1 milhão de anos atrás pra ganhar esse mesmo arrombado. O que que tem aqui? Ah! Ah, esse cara mata! Esse cara mata insta-kill. É, e não tem como matar ele. Tem mais uma vida. Droga. Vai. Tô usando o direcional? Deixa eu ver se o analógico é melhor. Oh. Caralho, passa pra lá. O direcional na água acho que é melhor. Direcional não, analógico. 600 e poucos dinheiros, é uma boa quantidade. É, ainda é um pouco estranho. Porque o jogo fica me puxando pro alto o tempo todo. Vem. Esse cara aí. Não, eu não ganho nada lutando contra os inimigos, então não tenho porquê eu lutar contra eles. Ilha do Santo Nurari. Ah, já tô chegando no mestre dele. Aqui já é direcional. Ainda é muito estranho. Caralho, é muito estranho. Puta merda. Pera aí. Ah, o dinheiro vai sumir. O dinheiro some com o tempo. Foda-se. Caraca. Com calma. Porra, Alex. A situação já tá uma merda. Eu sabia que isso ia acontecer. Vou tentar novamente. Eu começo no início da fase, só que pobre. Né? Só que pobre. Todo dinheiro que eu acumulei desde o início vai pro caralho. Caraca, é muito descontrolado. Calma. Tá. 30 dinheiros. Dá pra comprar porra nenhuma na loja.
pula tão alto. É problemático isso aqui, hein? A precisão do pulo dele é zero. Ahá! Eu não acredito nisso! Caralho, que merda! Caralho, Alex! Alex, por que tu quicou? Tu é feito de borracha, seu filho da puta! É. Não, é pior que eu nem encosto na lava. Eu morro antes. Morro antes de encostar na lava. Hitbox tá em dia, hein, Alex? Caraca, aí! Ah, perfeita. É, eu vou morrer, né? Ou não. Nossa, ele pulou muito alto. Eu quase não segurei o analógico. É. Obrigado, Alex. Meu Deus. Caraca, olha isso. Eu tô em pé em quê? Em um monte de porra nenhuma. Deixa eu ir pro passado. Nossa. Parece que eu realmente tô em gelo. Olha. Eu vou sofrer. Caralho. É muito bizarro. Deixa no passado. Porque a hitbox é a hitbox do passado. A física, na verdade. Morri de novo. Caraca, tá aí. Tá foda, hein? Droga, eu nem fiquei segurando. Tanto assim, pra ele andar muito pra frente. Caralho! Última vida de novo.
Como é que eu chego nesse dragão? Mestre, está tudo bem? Alex, tempos difíceis estão chegando. Está na hora de você saber da verdade. A sua verdade. Um homem maligno do reino de Hadaxian viajou para esta ilha. E trouxe consigo uma criança. Eu logo soube quem era quando vi o medalhão pendurado no pescoço dela. Alex, era você, aquela criança. Você é Alex Kidd, herdeiro do trono de Hadaxian. Está na hora de você encarar o seu destino. Eu preparei o petecóptero para você partir imediatamente. Meu cara de abobado, Alex. Lago Namui. Tá, aqui eu tenho... Aqui eu tenho o helicóptero, vai. Que é muito bom, por sinal. O problema é que ele acha que ele explode na primeira porrada que eu dei em qualquer coisa. Então, a gente vai continuar no próximo episódio. Creio que vai ser uma série curta, acredito eu. Eu não lembro quanto tempo tem o Alex Kidd, pelo menos o antigo. Antes, como eu falei, o antigo eu tenho quase certeza que eu não cheguei no final. Eu parei numa parte, lembro até hoje disso, que eu parei numa parte que eu simplesmente não sabia pra onde ir. Mas eu creio que vai ser uma série bem curta, porém sofrível e sofrida. Mas estava faltando um pouquinho de sofrimento aí nas séries do meio-dia. A do The Last Campfire não foi tão sofrida assim, não. Na verdade, foi até relaxante, até demais. Então, vamos trazer um pouco de sofrimento pra essa nossa série do meio-dia. E eu peço desculpas aí, caso o volume do jogo esteja muito alto ou muito baixo em relação à minha voz, lá pro terceiro vídeo. Terceiro vídeo, mais ou menos, eu acerto o volume do jogo. Então, eu peço desculpas aí. Caso esteja muito alto ou muito baixo. Mas comentem aí. O que vocês acham aí do Alex Kidd na série do meio-dia? Como eu falei, eu protelei bastante para jogar esse jogo. Na verdade, até demais. Caraca, muito foda. Mas, bom. Por enquanto é isso. Dá like, se inscreve. Se você gostou, compartilha. Ou dislike, caso não tenha gostado. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.